Bem, nós estamos aqui hoje com um personagem muito conhecido em João Monlevade e a gente vai fazer um bate-papo com ele, contar um pouquinho da história dele. Mas, espera aí, aqui do meu lado está o Percival. Eu estou precisando falar com o Dr. Presunto. Ô, Percival, você viu o Dr. Presunto por aí, não? Ô, Cássio, eu vi o Dr. Presunto, sim. Ele está ali fora, ele está chegando, viu? Ele é meu amigão, viu, cara? Mas então, faz um favor para a gente. Vê se ele está por aí, se ele pode bater um papo aqui com a gente, contar um pouquinho da história dele. Você faz esse favor para a gente? Agora, vai ser um prazer. Vou chamar ele lá, tá? Pera aí. Vamos aguardar então, minha gente, que ele está chegando aí. Né? O Dr. Presunto, que é um personagem extremamente conhecido aqui em Monlevade e até na região. E nós vamos contar um pouquinho dessa história dele. Vamos aguardar que ele está chegando por aí e está vindo ali feliz da vida, como sempre é o caso dele. Opa! Ô, meu amigo Cássio, o pessoal falou que você tá querendo falar comigo? Tcharam! Meu amigo Cássio, cheguei, o Dr. Presunto, vim te fazer uma consulta. Só que a minha consulta é cara. Eu não aceito cheque, nem cartão e nem dinheiro. Você sabe qual que é o meu pagamento? Ah, você fazer nele aí, ó. O quê? O sorriso, que vale mais do que o ouro. Combinado? Vamos lá na consulta? Cheguemos! Uhul! Doutor Presunto, adoro voluntário da alegria, tá, gente? Há 9 anos, sou voluntário da alegria. Aqui em João Monlevade. Essa é minha missão. Distribuir sorrisos e espalhar a sementinha do bem, tá? Por onde Deus me guiar. Sou voluntário da alegria. Bom, aqui chegou o nosso entrevistado de hoje, o personagem, né, Dr. Presunto, que vai estar batendo um papo com a gente, né, Dr. Presunto? Isso. Primeiro eu gostaria que o senhor me dissesse como é que nasceu esse personagem, né? Como que apareceu e se criou esse personagem para estar atuando hoje em hospitais, a escolas, creches, asilos, levando alegria, né, para crianças, jovens e adultos que estejam naqueles momentos um pouquinho mais tristes ou não. Isso aí. O Dr. Presunto nasceu através de um convite que eu recebi de um colega para fazer visita no hospital. Há 9 anos atrás, depois que eu fiz a primeira visita, eu não parei mais. Como vou falar para vocês, meus amiguinhos? Eu me encontrei com Deus. Eu falei, Deus falou para mim, você escolhe o teu caminho. E eu escolhi o caminho do bem, que é amar ao próximo como a ti mesmo. Você consegue enxergar, através do trabalho voluntário, o próximo como irmão. Então são 9 anos vestindo essa vestimenta mágica do palhaço do hospital, que é diferente do palhaço do circo. O palhaço do hospital, ele tem a missão de levar alegria aos lugares tristes, carentes, presídios, asilos e por aí vai. A minha missão é essa. Me encontrei no trabalho voluntário, me encontrei com Deus, que é a minha missão, é distribuir sorriso e espalhar a sementinha do bem. Doutor Presunto, tá? Uhul! Tchã. E ele não fica quieto, não. O tempo todo que nós estivemos conversando, ele mexeu. Segundo ele mesmo falou, só ficou... Segundo ele mesmo me falou lá na Câmara, numa outra entrevista, porque aí a entrevista foi com o Percival, não foi com o Dr. Presunto. Ele falou que é a primeira vez que ele conseguiu ficar quieto para falar alguma coisa, para dar uma entrevista. Mas aqui hoje é o Dr. Presunto. O Dr. Presunto realmente não pode ficar parado. O Dr. Presunto é para levar alegria, então é alegria o tempo todo. É alegria o tempo todo. Fala para mim, então, já que nós falamos do Percival, fala para mim quem é o Percival na vida do Dr. Presunto. O Percival Machado,
Percival Geraldo Maceno Machado. É um amigão demais, gente boa, sempre alegre, desde pequenininho. Sempre nas escolas. Repara pra você ver, amiguinhos. Sempre na escola tem um palhaço. Aquele menino que gosta de fazer aquela brincadeira, brincar, fica brincando. Era eu. E me tornei o doutor presunto. Que o Percival é dois em um. É eu aqui. E sou feliz demais. Agradeço a Deus por esse dom que ele me deu. De ser o doutor presunto. O voluntário da alegria. Como eu gosto de falar sempre, há 9 anos, sou voluntário sem fins lucrativos, participo de ações sociais, eu e meu amiguinho Percival Machado, participamos de ações sociais em prol do bem. Não é qualquer tipo de ação social. A gente vai analisa, vamos ver, essa aqui é interessante. Então vamos, doutor Presunto, abraçamos a causa. E já fomos em presídios 2 ou 3 vezes. 3 vezes no presídio. Escola de mão levada, todas. Região também, eu já cheguei a participar de ações sociais. E é uma maravilha, viu? Vocês poder contar com o doutor Presunto. Amiguinho. Valeu. Tchau. Tamo junto. Pandemia. Tchau. Tô voltando. E o sossego acabou, tá? Que eu tô voltando. Só alegria. Vou dar meu amigo Cássio outra pepetada aqui. Vamos lá, amigo. Ele agora tá de costas aqui, mas é pra demonstrar o presuntinho. Aqui, ó. Que é o motivo do nome Doutor Presunto. Isso aí. Bom, mas o presuntinho, o doutor presunto, existe pelo dom, né? Isso aí. Que o Percival tem. Mas tem 2 fãs incondicionais que estão com você desde o início. Isso aí. Que são sua esposa e a sua filha. Vamos deixar um recadinho para elas, né? Sou o doutor Presunto, como eu falei para vocês. Sou casado há 33 anos com Terezinha de Oliveira Machado. A minha esposa, e temos uma filha, Thaís de Oliveira Machado, que sem o apoio delas, não existiria o doutor Presunto, não. Porque você tem que ter um apoio da família, que é a base de tudo. E o apoio delas é incondicional. É maravilhoso, tá? Você ter uma base para você chegar em casa, conversar com a esposa, conversar com a filha. O que acontece no trabalho voluntário, porque não é fácil, você vê muita coisa triste acontecendo e é o meu refúgio. Eu chego em casa, converso com elas e me volto para minha base de novo. Porque quem dera se eu pudesse ajudar todo mundo, gente. Eu não consigo abraçar o mundo todo. Isso a minha filha e minha esposa já falou comigo. Você não vai conseguir abraçar todo mundo, não. Então, por isso, eu desejo um abraço, mando um abração para minha filha e minha esposa Terezinha, tá? Eu não consigo abraçar o mundo mesmo, não. Mas nós é feliz demais, né, querida? E Thaís, tá? Beleza. É verdade, cara. Isso aí é sem sombra de dúvida, né? Sem a base, não tem nada. E é triste, doutor Presunto, porque algumas pessoas querem acabar com essa base, né? É uma situação um pouco... É triste, não tem outra palavra. Porque quem quer acabar com a família, quer acabar com a base. Se acabar com a base, cadê a sociedade? É isso aí, é verdade. Ô, gente, vamos respeitar as famílias, viu? Viu, meus amiguinhos? Os pais, a mamãe, os titio. E não vou deixar acabar com a família, não, tá? Como eu falei para vocês, a família é a base de tudo. Sem a família, gente, a gente não é nada, tá? Tá bom? Fica o meu recado, viu? Para vocês, amiguinho. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tá bom? Abração, doutor Presunto. Bom, em relação à satisfação que você tem de
encarnar esse personagem, aí agora eu estou falando com o Percival, é uma coisa realmente gratificante. Então vamos deixar um recadinho para as crianças em especial e para aqueles, né, aqueles papais mais idosos, aquelas mamães mais idosas que hoje estão precisando de uma palavra de conforto, de carinho. O que você tem para dizer para as crianças? O que você tem a dizer para os nossos idosos, nossos velhinhos? Olha, se chegar algum adulto perto de você e falar assim, faz isso para mim, mas não conta sua mãe nem seu pai. Conta sim, porque essa pessoa não é seu amigo, viu? Eu falo olhando direto para vocês, tá, amiguinho? Porque sempre quando eu vou na escola, eu deixo esse recado. Não confia nem em qualquer um. Se pediu para fazer alguma coisa errada e falar, vou repetir de novo, não conta sua mãe, não conta seu pai. Tipo assim, não conta um adulto, conta sim, porque essa pessoa não é seu amiguinho, ok? Com relação aos idosos, eu peço a Deus que essa vacina chegue rápido, para eles poderem viver novamente. Se estamos aqui no mundo hoje, é graças a eles. Então, tenham paciência, vovós, vovôs, que a vacina está chegando e nós devemos muito para vocês. E eu quero a vacina para todos. Obrigado. Tá. Bom, mas tudo isso está muito bonito, está tudo maravilhoso, né? As mensagens estão aí passadas, as pessoas já sabem que aqui dentro tem a alma do Percival e o coração do Dr. Presunto, isso. Não é isso? Então, vamos juntar agora e ver como é que é a abordagem, né? Os seus equipamentos de trabalho, né? na sua atuação, tanto nos hospitais, quanto às vezes com as crianças em escolas, etc. Isso aí. Eu chego e falo, cheguemos! Dr. Presunto chegou, sossego acabou. Essa aqui é a minha bolinha mágica. Olha. Vou medir. Esse é meu medidor de pressão. Vou medir a pressão do meu amiguinho aqui. 12 por 8. Tá bom igual um coco. Minha nota de 100... Eu tô precisando de alguém trocar ela para mim. 5 de 20, 10 de 10 ou 2 de 50, mas ninguém quer trocar. Mas tudo bem. Vou continuar com ela. Ela veio lá de São Paulo para mim. Ela veio de longe. A minha identidade eu vou deixar pro meu amiguinho Cássio apresentar para mim. Ó, a identidade dele. Eu tenho identidade. Vai ser bonito, hein? Olha meu dedão, ó, ó. Aqui, ó. O dedão digital. Eu vou deixar pra você ler o número, porque você lê melhor do que eu o número. Tá. Mas aqui tá: Presunto, Perdigão, Sadia, Seara e Pifipaf. Isso aí. Juntou tudo, todo mundo. Juntou todo mundo pra não dar problema na concorrência, né? E juntamos as Presuntolândia toda aí. As Presuntada. Meu CRM é 444444. Eu tenho CRM também, tá? Data de nascimento, 5/6/2011. 2011. Eu nasci dia 5 de junho de 2011. Já vai pra 10 anos do Dr. Presunto. Eu tenho 10 anos, tá? Presuntopeia, Seara Pifipaf, Presuntolia, Perdigão, Sadia. É, Presuntopeia é meu pai, que é Pompeia, aí juntou Presuntopeia. Presunto Lia, que a mãe, minha mãe chama Maria das Graças Machado, o apelido dela era Lia. Aí tá tudo juntinho, deu o presunto. Nascido, hein? Na Presuntolândia. No estado? Da Alegria! Uhul! Que eu tô lendo minha identidade aqui, tá? Estado da Alegria, Presuntolândia. Agora minha data de nascimento, não vou falar não. Ah, eu já falei. É 10 de janeiro de 66, tá, gente? Eu tenho 55 anos. O Percival. O Percival, bendito. Mas é só isso? Pera. Meu crachá. Esse crachá aqui
Eu tenho acesso a qualquer lugar, tá? Minha pá, liberado. Ô, doutor Presunto, pode entrar aí. Faz muita bagunça não, hein? Ih, aí falou, acabou o sossego. Eu tenho meu medidor de pressão. Esse é pressão. Ele põe assim, ó. Tá? Não aí termômetro, eu... não? É, ó, errei. Ih, tá vendo aí? Aí, ó. Já entrou na brincadeira comigo, ó. Isso é que é bacana, viu, gente? Termômetro. Obrigado, Cássio. É... APP, tá? Quando tem alguém chorando, é só chegar e falar assim, ó. Dá uma pepetada aqui, ó. Olha o tamanho do neném, ó. Para na hora. Isso aqui para na hora, tá? Cura com a beleza. Vamos pro meu passador. Ele é mágico. Eu passo a dor e jogo ela fora. A dor vai embora mesmo. Vai embora mesmo. Ela vai embora mesmo, viu, gente? Tem que ter muita fé. E fé todo nós temos. Tá faltando outra surpresa aqui. Meu sossega, leão. É a vacina. Tá aqui, ó. Essa dose dessa vacina aqui, ela tem paz, saúde, amor, ânimo, felicidade e muita fé. Vou aplicar no Cássio aqui. Não dói, tá, gente? Aqui, ó. Ó. Agora sim. Como eu sempre falo, vai ficar bom com o coco. Meu esteto, que eu chamo meu piroroscópico, mas ele é de verdade, viu? Foi doação do médico que me deu aqui na Presuntolândia. Vou medir o coração do meu amigo aqui. Ver o batimento dele, como é que tá. Ué, mas coração na cabeça? Peraí. Ó, oh, seu coração tá beleza. Ah, você me perguntou por que o coração é aqui. A pessoa boa, o coração está em toda a parte do corpo. Até aqui. Viu, amiguinhos? Então, nós todos nós somos bons. O coração nosso é todo bom. Todos nós somos bons. Beleza? Isso aqui é o nosso Cássio, tá? Da Índice TV. Amiguinho, ó. Minha pulseira. Homenagem às meninas. Menino. Esse porquinho em homenagem aos meninos. Porquinho em homenagem às meninas. Pera aí. Pera aí. Menina, minha bota, menino, tá bom? Esse é o doutor Presunto, tá, gente? Só alegria, viu? Que Deus abençoe a todos. Muito carinho, muita paz, amor e muita sabedoria para nós sairmos dessa pandemia, tá? Pensar em pensamento positivo e Deus no coração. Que nós vamos sair dessa para melhor. Vamos poder voltar a viver em paz. Esse é meu recado, doutor Presunto. E tem um detalhe. Eu vou deixar um recado para o meu amigo Percival. Vocês conhecem, né? Que ele continue sempre essa pessoa bacana que ele é. Esse coração puro. E que não venha se perder, que não perca a sua essência de transmitir e levar o bem. Gente, vou deixar esse recado pro Percival, tá? Que ele continue mais 9, mais 9, mais 9, mais 9 anos. E o tanto que eu aguentar. Eu tô me emocionando, que é uma coisa difícil do palhaço. Que o palhaço, ele chora por dentro. Vocês ainda vão me ver muitos anos. Percival, o doutor Presunto, obrigado, Cássio, pela oportunidade. Lá no hospital, sentado na cadeira, bem velhinho, vocês vão ver. Ô mãe, pai, o meu filho... Aquele palhaço ali já me ajudou tanto. Obrigado. De coração. Que Deus abençoe a todos. Obrigado.
E o palhaço se emocionou. Afinal de contas, também é humano. E como todo mundo, sente aquilo que é bom e aquilo que nem sempre é tão bom. Mas aqui, sempre as coisas estão acontecendo e as coisas vêm sempre do bem. Parabéns ao Dr. Presunto. Obrigado. Parabéns ao Percival. Obrigado. Parabéns à sua esposa. Parabéns à sua filha. E que esse personagem leve sempre a alegria que as pessoas tanto precisam nesse mundo, principalmente no mundo atual. Obrigado. Eu que te agradeço a oportunidade. Obrigado.